disso que o Senna sempre ganha? Ele ganhou, mas você não ganha nada. Olha isso aqui, só duas latinhas. Credo. Ganho sim, quer ver? Um, dois, bora. E aí, São Paulo, ele vai comprar um 12 mola vendendo latinha? Uma corrente de ouro vendendo latinha? Ele vai comprar o que ele quiser. Você sabe quanto custa? Sei. E aí, Pablo, pegou ou não pegou? Vai lá, Bilu. Já tava preocupado já, hein, João? Bilu, aonde eu vou é R$4 o quilo. Aonde nós vai? Você sabe onde que é, né, João? Sei, mas não vai levar criança, não. Bilu, você fica aqui, hein? E aí, João, vai lá e não esquece de trazer o tijolo. Pode deixar que eu vou trazer o montão. Quilo latinha. R$16. 30 quilos papelão. Dá R$6, tem mais aqui. 30 quilos? 30 quilos. Deixa eu cobrar, garoto. Achei, quanto deu? 30 quilos de cobre. Quanto, Tatu? R$240. 30 quilos de cobre. 262, moleque. 3 quilos latinha. R$12. São Paulo, tem que arrastar o lugar? Alugar não, só pra emprestar, mas já acabou. E aquelas ali? Tá tudo reservado pra amanhã, tem que chegar mais cedo. Tá. Mais cedo? Mais cedo. Próximo. Ei, ô garoto, pega minha carroça ali, R$5. 2 quilos de pet. Tio, tem motor? Tem não. Motor é o coração. Que é isso aí? É uma Ferrari e é minha. 1-0 pro São Paulo. Bora, sobe aí, vai. Vê lá, é só Paulino. Dá uma garota direita, hein? Tem carrinho? Quê? Você tem carrinho? Tenho. Então coloque isso aqui pra mim, lá me segue. Bilu. São Paulo 2, Bilu 0. Depois nós resolvemos isso. Pega essa caixa, o que eu tô tirando lá dentro? Ô, garoto, o que tá fazendo aqui, hein? Ei, moleque, que negócio é esse? Tá pegando meu cliente? Quem disse que você podia trabalhar aqui, hein? Você tá pegando meu cliente? Responde, meu! Sai daqui, ô! Não. Ô, moleque, onde que você estava? Eu tô te esperando lá dentro. E agora? Quem é que vai pagar o prejuízo das frutas? Calma, eu pago. Vai pagar, sim, senhor. Moço, dá uma laranja? Obrigada. E o menino colocou o bolso. Obrigado, companheiro.
cavaleiro e você pague também. Diga se tem ou não tem, bota a moeda pra cá. Tá vendo o carrinho 11 ali? É o meu, troca minha vez no carreto por uma vez no seu jogo, e aí? O que você acha? Peraí, 25 centavos por cada partida. Vai pagar? Ah, vai, firmeza, vai. E aí, vamos tirar então um 2 ou 1 aqui pra ver que vai perder. 2 ou 1, 2 ou 1. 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 Dois, filho um. Não pode, tem que ser time. Meu time é o Brasil. São Paulo não joga contra o Brasil. Time é time. Tá bom, vai. São Paulo 2, Brasil 1. É aquela ali, ó. É a laranja mais gostosa da feira e a mais barata. Tem certeza? Tenho. Tá bom. Põe uma caixa dessa pra mim, então, por favor. Aqui, ó. Sobra aqui. Bota aí mais vezes. Obrigado. Ô, São Paulino, vem cá. Leva essas caixas pra mim na padaria ali. Valeu, parceiro. Ô, garoto. Valeu, obrigado, hein? Antes, eu posso pegar esse papelão pra minha calatinha? Tudo bem. O Brasil acabou de fazer um gol, 2x2. Olha o que eu ganhei de presente. 2x2 o quê? Aí aqui, ó, tá perfeito ainda. Ela ajuda a pegar aqueles lá. Onde que tá o depósito? É logo ali. Logo ali aonde? Debaixo do viaduto. Logo ali. Aqui? E agora? Vamos dar a volta. Vamos logo, senão o depósito vai fechar. Fechar? Sábado fecha às 11 horas. João, dá pra comprar quantos tijolos? Ah, vai dar pra 5 tijolos. E aquele tênis lá, o 2 mil ovos? Tá louco? Eu quero bife e batata frita. Qual o problema? A gente também pode comprar bife e batata frita. Puxa aí. É quase 2 horas, vai dar? Thank you.
já fechou. Que horas são? 11h15. Bora, João! Droga! Esse aqui vai ter que dar. Tomara que dá. Isso. Agora me ajuda. Vai. Ai. Vai. Vai. Quando o portão passa assim? Ah, você vai ter que esperar aí até segunda-feira, quando o portão abrir, né, filho? E aí, deixar o carrinho aí, fica perigoso. Ele rouba o teu papelão, rouba o carrinho. E aí, não e agora, o que a gente vai fazer? Não sei. Como nós podemos ir pra casa? Não dá pra ir pra casa. Se a gente ir pra casa, é nossas coisas. Vai ficar com quem? Aí, eu jogado. Bora, João! Me devolver sua carroça. Depois já fechou. A gente precisa ir pra casa. Por que não chega mais cedo? Porque a gente mora longe, por favor, vai. Então vambora, vambora, tô cheio de pressa. O que houve com o pneu? Estourou. Vou descontar, hein. Tem mais papelão lá? Não. Não, acabou. R$90 do papelão. R$90 vezes 20, R$18. Só que vai ter desconto, hein? Por que desconto? Olha aí, o papelão tá todo molhado e a água pesa mais que o papel. Quanto desconto? 50%. Metade de 18, R$9. Tá perfeito. R$3 a garrafa. 9 com mais 3, R$12. R$12. E a antena, quer vender? Não, vai levar pra casa. Então tá aqui. Peraí, ainda bota essa latinha aqui ainda. 3 quilos latinha. Mais R$12. 12 não, mais 9. Não é bom de matemática? Por que 9? 3 vezes 3, 9. Por que 3? Onde ela é R$4 o quilo? O dólar caiu. E daí? Se caiu o dólar, caiu o preço do alumínio e do papelão. E daí? Ué, tá beleza? Cadê o dólar? Vou descontar 4 do pneu e 5 do aluguel da carroça. Por que a aluguel da carroça? A carroça é minha. É deles. R$13, dá licença, tô cheio de serviço pra fazer. Acabou o dinheiro. Como acabou o dinheiro? Amanhã nós vai lá, pega a carroça de novo, compra a batata frita. Tá bom. Amanhã nós vai lá de novo. Pra ver se não fica caindo toda hora no buraco. O quê? Eu só caí no buraco porque aquele fogadão queria a rua só pra ele. Fabrica armas mortais. Fuzil, metralhadora, cruzador. No esquindô. Bazuca, bomba, tanque arrasador. No esquindô.